Grande Prêmio do Azerbaijão chegando, vamos falar sobre expectativas, dados, tudo isso agora. Camisetas excepcionais você encontra na Paddock BR, entre aí na descrição, cupom RessacaF1 ou RessacaMotor para desconto e frete grátis. Compras acima de R$199 você leva de brinde um chaveiro de metal belíssimo. Parcelamento no cartão sem juros, não perca essa oportunidade. Tem também jogos e gift cards lá na Instant Game, entre pelo link aí na descrição, além disso você ainda ajuda o canal e economiza uma grana nos seus games favoritos. Olá amigo do Ressaca Motor, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci, vamos falar sobre Grande Prêmio do Azerbaijão. Está chegando a pista de Baku, pista de rua, nós vamos entrar em mais detalhes agora. São 6.003 metros distribuídos em 20 curvas, uma pista rápida, mas que é de rua. Tem também um trechinho ali no segundo setor que é bem mais sinuoso, a famosa parte do castelo, né? Só que no geral é uma pista rápida que tem pontos de ultrapassagem, inclusive a zona de DRS vai ser alongada para o Grande Prêmio desse ano, o que significa mais chances de passadas, né? Não vou dizer que é uma ultrapassagem, porque a gente sabe que não tem disputa. De qualquer forma, deve ser uma corrida bem movimentada. Essa pista já sediou 6 vezes o Grande Prêmio do Azerbaijão e 1 vez o Grande Prêmio da Europa, inclusive a primeira edição foi em 2016 como Grande Prêmio da Europa. Uma curiosidade importantíssima, em 86% das corridas tivemos pelo menos um safety car. Olha só que dado absurdo, a chance de um safety car no Azerbaijão é absurda. Por ser uma pista rápida e de rua, você tem muros muito próximos, qualquer errinho te leva para o muro. Você tem uma chance grande de fritar um pneu, por exemplo, que está vindo muito rápido. Por ser uma pista de rua, você tem muitas ondulações, temperatura também varia muito. Então o pacote de Baku é um pacote que pode gerar bastante entretenimento. Eu lembro que a primeira corrida em 2016, o pessoal pegou no pé porque foi bem ruinzinha, né? Mas depois Baku foi emendando algumas provas bem interessantes, algumas até caóticas. E no final das contas existe muita expectativa em cima dessa prova, porque tem o campeonato em aberto e tem também a própria pista, que possibilita muito entretenimento. Falando de algumas estatísticas de todas as provas disputadas nesse circuito, incluindo o Grande Prêmio da Europa, Sérgio Pérez é o maior vencedor, 2 vitórias em Baku contra 1 de Rosberg, Ricardo, Hamilton, Bottas e Verstappen. Já nos construtores, Red Bull tem 4 vitórias e Mercedes 3, a Ferrari nunca venceu em Baku, assim como a McLaren, só que a McLaren a gente dá uma colher de chá porque ela não estava disputando na frente nos últimos anos. A estatística mais curiosa de todas é a de aproveitamento de acordo com a posição de largada. Repare que o pole position tem 28% de aproveitamento, enquanto quem larga em terceiro também tem 28% de aproveitamento. Já quem larga em segundo tem 14%, que é a mesma taxa de aproveitamento de quem largou em sexto e quem também larga em décimo. Então é uma pista que, por ter muito safety car, muita paralisação, é muito caótica, você toda hora tá juntando os carros, etc., vira uma incógnita, você não tem aquele peso do qualifying tão grande como em outras pistas. Então largar em primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, claro, é bom você largar na frente, você aumenta suas chances de vencer, mas não é necessariamente fim de corrida se você largar um pouco mais atrás. Então vamos supor que um Norris, um Verstappen, larguem mais atrás. Não significa necessariamente que as coisas estão perdidas. Eles podem sim vir a ter grandes resultados pelo simples fato da pista permitir esse tipo de coisa. Então, Baku gera bastante entretenimento. E por falar em entretenimento, nós temos na previsão do tempo, sexta-feira nublada, mas ainda sem chance de chuva. No sábado a chuva pode cair, tem 25% de chance. Imagina se na hora do quali dá uma chuvinha fraca ali, lavando um pouco a pista, deixando as coisas um pouco mais dinâmicas. Pode acontecer, apesar da chance maior ser pista seca mesmo. Já no domingo, nós temos 0% de chance de chuva, então vai ser uma corrida no seco mesmo. Por isso que no sábado, dependendo da hora da chuva, as coisas podem ficar um pouquinho complicadas. Se ela cai na hora do quali, você pode dar uma embolada boa, porque todo mundo vai estar com acerto de seco. Então você pode embolar muito bem o grid para o domingo e gerar mais entretenimento ainda, gerar mais expectativa ainda. Falando de horários, primeiro treino livre às 6:30 da manhã, segundo treino livre às 10 horas da manhã na sexta-feira. Sábado, terceiro treino livre 5:30 da manhã e classificação às 9 da manhã.
No domingo, corrida às 8 da manhã. Preste atenção porque o horário é um pouquinho diferente do que o que nós estamos acostumados. Lembrando que a Band continua transmitindo durante essa temporada, até o final do ano, a Fórmula 1 normalmente, então você vai ter os treinos livres lá no Band Esportes, classificação e corrida na Band, e 2025 nós ainda temos que saber aonde vai ser transmitido a Fórmula 1. Informações da Pirelli. Nós temos o seguinte, C3, C4 e C5 é a gama mais macia da Pirelli para esse grande prêmio. Você vê pelo desenho do carro que a energia longitudinal ela é maior no pneu traseiro, muito maior, inclusive no dianteiro é bem tranquilo. Já a energia lateral, essa força lateral exercida, também é maior no traseiro, mas não com a mesma intensidade da longitudinal. Então os pneus dianteiros não sofrem tanto nessa pista, os traseiros é que acabam sofrendo a maior carga. Na esquerda você tem informações de cambagem e pressão, lembrando que a pressão pode ser alterada se a Pirelli assim definir ao longo do final de semana, se ela achar que é necessário. E nós temos então a pista de tração altíssima, de aderência baixa, abrasividade baixíssima, evolução da pista muito rápida, então no qualifying provavelmente vai ser aquela dinâmica, se for no seco, né? Vai ser aquela pista que está melhorando a todo instante, quem fizer a volta por último deve conseguir uma volta muito melhor. Estresse do pneu mediano, porque você tem esse equilíbrio entre dianteiro e traseiro. Frenagem forte, força lateral baixa e downforce baixo também, porque é uma pista de alta velocidade, por mais que seja uma pista de rua. O recorde da volta é de Charles Leclerc em 2019, 1:43.009. Vamos ver se nas 51 voltas deste domingo teremos quebra de recorde no Azerbaijão. Bom, a expectativa para a corrida é mais uma vez de uma corrida bem equilibrada, de uma corrida com possibilidades de vencedores diferentes. Nós não sabemos se Mercedes e Ferrari vão chegar para a briga, mas McLaren e Red Bull existe uma expectativa, por mais que a Red Bull esteja numa draga, então a gente nunca sabe, né? Vai que o Verstappen extrai um pouco mais do que está se esperando. Mas a McLaren é a favorita, isso com certeza, a McLaren é a equipe a ser batida. Falando em batida, tem alguém batendo aqui, eu acho que o vizinho fazendo algum ajuste aqui, então tem um barulhinho rolando, não repare. Então a expectativa é da McLaren, mais uma vez, chegar como favorita. A McLaren já fala em priorizar Lando Norris, nós trouxemos isso aqui inclusive recentemente no canal, mas agora eles estão reiterando isso, devemos comentar mais a fundo num vídeo próximo. E a expectativa que fica é de Mercedes e Ferrari, quem sabe, surpreenderem e chegarem também ali na frente para termos uma disputa de quatro equipes, o que seria fantástico. E eu tô botando quatro equipes forçando a barra da Red Bull, porque a Red Bull, nós sabemos, não tem apresentado grande performance nas últimas provas. Cabe a McLaren colocar o favoritismo na mesa e falar, ok, vamos tirar os pontos, dependendo do que acontecer nessa prova, a McLaren já sai como líder do campeonato de construtores. Então, uma mudança no campeonato já está prevista para o Azerbaijão, e no campeonato de pilotos depende muito aí do que Norris e Verstappen farão. Por mais que o carro da Red Bull tenha piorado muito, Verstappen ainda perdeu só 7 pontos para o Norris desde a sua última vitória lá na Espanha. Então, Verstappen está sendo muito consistente e aproveitando muito bem os vacilos do Norris, já o Norris não está aproveitando os vacilos do Verstappen, então o prejuízo para o Verstappen foi muito pequeno, se você pegar o recorte de performance das equipes. Quero saber a sua expectativa aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca Motor. Um grande abraço, valeu e falou!